Meus ouvidos bem afinados detectam atos malignos. A justiça não espera por ninguém. Vamos! Então, a aula acabou ou... Vamos ficar calmos. Não há necessidade para violência. Chega de falação ou a gravata borboleta leva! Seus monstros! Aquela mancha não vai sair nunca! É isso que você ganha quando mexe com os bananas split! Me deem outra gravata, meninos! A única coisa que vocês vão levar é um bofetão épico na cara! Elkabong! Elkabong? Elkabong não! Sim, sou eu! Vocês conhecem o meu violão? Seu nome é Susan e eu mexo a justiça! Ai, eu queria ser aquele violão! Vamos, Susan! Hora de dar um split nos splits! Elkabong! Ops, desculpa! Polícia. Eu tô cansado daquele Elkabong. Ele tá sempre estragando tudo. É, mas o que a gente vai fazer? Ele não pode ser detido com aquele violão. Bom, então eu acho que a gente vai ter que fazer alguma coisa a respeito. E se a gente substituir as cordas com espaguete? Só entra no buraco de fuga! Jellystone Notícias. Esse é o Leão da Montanha reportando ao vivo das ruas de Jellystone, onde a gangue dos Bananas Split fugiram da cadeia e estão à solta mais uma vez. Prefeito, fale. Como isso aconteceu? Eles cavaram um buraco. Aí está. A nossa cidade é a pior. Abaixa e rola! Susan, posso te falar uma coisa? Patrulhando a cidade debaixo das estrelas, você nunca esteve tão linda. Socorro! Eu ouço um pedido de ajuda! Vamos, Susan! Temos que agir! Dá essa bolsa pra cá, velhota! Por favor, não! Tem todas as minhas balas de tamarindo aí dentro! Não tão rápido, seus milhões! É hora de vocês sentirem o gosto apimentado da punição de Elkabong! Ei, viram só isso? Quase me acertou! Mas você sabe o que eles dizem? Depois da luz, vem o Elkabong! Como isso aconteceu? O que eles fizeram com você? Acho que você poderia dizer que os Bananas Split finalmente usaram a cabeça. Ah, vocês são os monstros! E agora, com esse violão irritante fora do caminho, estamos livres para cometer quantos crimes quisermos. Que são muitos! Suda! Jellystone Notícias. Jellystone, uma cidade sob ataque. Aqueles vigaristas, a gangue dos Bananas Split, não tem feito nada de bom. Vandalizando propriedade governamental, pintando todas as frutas da cor errada. Eu só quero uma maçã. Qual delas é maçã? Ninguém saiu ileso dessa. Eles escreveram me lave atrás da minha van. Agora mim precisar lavar minha van. Roubaram a gravata do Zé Gomé e substituíram com um peixe. Ainda tá vivo, Cacatau. Tira ele de mim. Eu fico esperando pela mensagem de um deles. Tutubarão, você é tão gata. Tutubarão, eu só penso em você. Tutubarão, vamos dar umas bitocas. Mas nada. Sem mensagem. Manda mensagem. Nesses tempos desafiadores, a questão na mente de todo mundo é... Será que esse cachecol fica bom? E também, onde está o nosso herói Elkabong?